Salve, salve, galerinha! Acabou de sair, são lá dos 7 minutos. Isso aí, finalmente, velho. Finalmente o terceiro pack, né? Isso, do voltou drop. Voltou aí do drop Game Over. Rap do Bakugou, Boku no Hero Academia. Eu sou o herói número 1, Nerd Isso, Hits. Cara. A galera tava falando desse rap, tava que esperando esse rap. Que ele vai vir bem louco, tá ligado? Eu espero que seja um rap bem agressivo, porque é um personagem bem agressivo. Eu não conheço o personagem. E eu não gosto muito, mano. Eu não gosto muito do Bakugou, mas... Ele mexe com explosão, é? É isso? Uhum. Bora ver, né? Tem mais informação, o link do vídeo já vai estar na descrição. Isso aí, cara. Você não viu, corre lá, não perde tempo, não. E se você puder também se inscrever no nosso canal, sinta-se à vontade. Play. Podia ter deixado lá mesmo. É nadinha. Verdade. Ô, verdade, mano. Mano. Saiu, hein? Vai lá, mano, olhar o mangá, é de graça, velho. Ó, oh, gostei da edição, cara, tipo, pegando fogo, como fosse um papel, tá ligado? Da hora, da hora. Será que é o Lucas que vai cantar? É. 7 minutos. Cara, como assim? Bem agudo. Cabu. O número 1. Como assim, meus amigos? Ô, louco! Guitarrinha! Essa é a parte do barulho que eu não gosto. Interessante. Comentar, ó. Foi você quem foi escolhido pelo mais. Foi eu que fiz a carreira de legal. A dicção ficou estranha essa parte. Sete minutos. Foda-se se você é tão grande poder. Não me importa o que você fez pra merecer. Dane-se que o Mighty escolheu você. Eu me recuso a perder. Nada de comigo. Ou eu vou te esmagar. Odeio o seu tipinho. Que só sabe falar. Mano. Caraca, esse som tá muito legal. A segunda, as vozes. Sim. A segunda voz tá de machado. Um drivezinho, né? Esse falsete. Isso, é um falsete com drive, mano. Ah, meus amigos, que maravilha! Cara, que maravilha! Tipo,
Como eu falei, eu esperava mais agressividade, mais sim, amplo. Tipo assim, uma explosão, tá uhum. ligado? Tipo, ele vem mais agressivão. Eu também tava esperando. Mas não, em contrapartida, ele vem com bastante agudo, com falsete. Bastante falsete. E isso quebra um pouco do que a gente tava esperando, tá ligado? Porque, cara, tipo assim... Cara, muito bom. Mano, perfeito. Tipo, gostei tá demais do instrumental, essa guitarrinha sim. de fundo. Lá no fundo isso, mesmo. Cara, lá no fundo, que eu tava me confundindo se era uma segunda voz feita pro... Não. Bastante pelo Lucas, tá ligado? Porque o desgraçado voz, sabe muito fazer isso, tá ligado? Falar em segunda voz, teve bastante voz ali de fundo, né? No, isso, no meio do, cara, do instrumental. Muito bom, isso dá um toque especial, perfeito. Muito bom na música. Como eu falei na segunda parte ali do refrão, que ele faz, que ele vai o agudozinho, aquele falsete, uhum, tem um drivezinho escondido também ali, no tá primeiro, ligado? Também tem no primeiro que eu fiquei só observando. No primeiro, cara, que maravilha, caraca, tá ligado? Ficou da hora, interessante. Quão difícil bom, deve demais. Ser fazer aquilo, tá ligado? A edição do MB, braba, como perfeito, sempre. Perfeito, muito bom. O beat do Heroite, cara, muito louco. O Heroite é... Manda muito, né? Engraçado, mano. Caraca, parabéns, Heroite, você mandou demais, cara, ficou perfeito. Gostei demais, sério. A thumbnail do... Como é? 3Z? Eu achei que seria o Tega. Também achei que o Tega tá em todas, tá ligado? Caraca, muito bom. Mas ficou um muito som, legal. Mais um som brabo aí do Sashinus. Isso. Como eu falei, não é um personagem que eu curta bastante. Ele parece que bate no menininho lá, né? No começo ele é muito... Chato. Tem aqueles aluno chatão da escola, uh-huh. que quer ser. Mas depois ele fica legalzinho e tal? Não, ele fica com inveja, na verdade, do protagonista. Eu achei que ele ficaria bom com o decorrer do anime, né? E tal. Mas, cara, muito bom, gostei demais. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal. Ative o sininho, deixa o like. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.